pela Liga Francesa. Físico e mental do atleta, que vai se juntar à seleção brasileira no dia 23 de maio para a Copa do Mundo. Thiago Silva é o terceiro atleta considerado titular pelo técnico Felipão a se poupar ou sofrer lesão no clube às vésperas da Copa do Mundo. O atacante Neymar, com uma contusão no tornozelo esquerda, e o meio Oscar, com problemas musculares, também não estão atuando pelo Barcelona e pelo Chelsea. E por orientação da Comissão Médica do Brasil, devem evitar desgaste excessivo a 34 dias da estreia.